Pé de pêssego carregou, olha que coisa linda. Meu Deus, que maravilha, hein? Olha o pé de pitanga, que lindo. Carregado de frutos. Olha que delícia. Docinha, docinha. Que delícia. Pitanga. Pessoal, olha só que maravilha. Tudo orgânico, ó, colhido na hora. Olha que delícia. Docinho. Pêssego. Natural. Olha. Acabei de tirar agora cedo. Olha que maravilha. Pensa. Docinho, docinho. Saboroso. Olha que coisa linda. O que você tá aprontando em cima do cano, hein? Ai, que susto! O que vocês querem? Você vai pra lá, Galo, que você é bravo. Eu não gosto muito de brincadeira com você, não. Vai pra lá. Vai pra lá. Vai pra lá. Esse galo é bravo. O que vocês querem atrás de mim? Ninguém botou hoje.
Oi, você tá bravo? Eu tenho medo de você, sabia? Oi, meus amores. Oi, coitinha. Você tá deitada? Você tá tomando um ar fresquinho, um ar? Gorda que sou ela. Oi, princesa. Princesa, ixi, que coisa linda. Você não pode vir aqui, princesa. Vamos ver se tem ovinhos aqui. Vamos ver se tem ovinho. Olha que bênção! Olha que coisa mais linda! Ó, que maravilha! Ovinhos, coisa linda, abençoada. Olha, olha os caipiras.